finíssima chega aqui na Dom Pedro II, número 1534, na Fino Trato, e a gente chega e já se depara com essa maravilha aqui, não é? Linda essa Olha calça, que linda, né, gente? Essa calça, gente. Ela é toda soltinha. Toda soltinha, ela tem uma gaitinha embaixo, que dá um toque, né? Que ela Sim, fica mais. Dá um ar bem esportivo, não é? Um tecido ela bem gostoso. Ele é bem gostoso mesmo. E essa calça aqui, ó, ela vai desde do escarpão, uma sandália, até um tênis, né? Linda, é verdade. Ela é um coringa dessa estação, então, ó, tá aqui. E ainda é preta, né? E é preta, não é? Maravilhosa! O que que você parece pra nós hoje? Então, aqui a gente tem uns looks, né? Olha que linda esse cachecol. Lindo, né? Lindo. Peça super fácil de usar também, com as cores dela, super. Com uma calça sequinha, com aquelas marquinhas que a gente ama, que a Marcele tem, é, não gente, é? Gente, essa calça ainda é a calça da liquidação, né? Ainda temos liquidação. Essa tá quanto na liquidação? Essa tá 89. 89, qual é a marca dela? Ela é M-Officer. M-Officer, R$89,00, uma calça skinny, super básica, então ainda tem peças de liquidação que dá pra aproveitar, não Sim, é, mesmo. Marcele? Não, me responde gente, o que, que é esse vestido. Olhem a manga dele aqui. É sensacional. Que ela é vestido abertinha, assim, uma não, manga assim. Não, e ele fica no corpo, acentuadinho, ele é muito não, bonito. E a cor? Gente. Que é essa cor? O rosa vai estar com tudo também nesse inverno, com tudo, né? Super forte. E eu acho que ele vai muito bem com uma bota de verniz. Vai ficar show, né? Não, ele é super fácil de combinar com uma bota branca com também. Aqui a Marcele separou pra nós muitas novidades que chegaram essa semana. Que é essa calça. Me responde. Jeans. E ela tem um cor vegetal na frente. É, e atrás ela é maravilhosa. Maravilhosa. E ela tem elastano, tá? Às vezes a gente fica, porque ela é com o corinho na frente. Não, não ela é super confortável. Super confortável. E as calças aqui, em geral, vestem super bem, não é, Marcele? É isso mesmo. Essa peça aqui, ó, eu fiquei apaixonada. Ela tem um fiozinho de lurex. Ela tem toda aquela pegada esportiva, assim, do moletom que a gente usa. Só que olhem o que é isso aqui, ó. Essa listra lateral. Ela é vazada. Ela é uma peça incrível. Que ela tá maravilhosa, não é, Marcele? Bem despojada. Mais oversize, assim, mais solta. Linda de morrer. Saindo dessa peça mais do que maravilhosa, a gente encontra esta, que também vem com essa proposta bem grandalhona, despojada. Assim, despojada. E daí as pessoas perguntam, não é, Marcele, como usar uma peça dessas vazada? Bom, tem tops maravilhosos de renda, não é? De uma lingerie, regatinha, uma regatinha. Faz uma sobreposição que fica maravilhoso, ou com sutiã bem bonito, não é? É dependendo do lugar que tu uma vai, calça não é? Alta, não parece nada, gente, é muito lindo. Olha que legal, peça. Gente, e fica bonito também com uma camisa branca, assim como essa que eu tô usando. Tu coloca a camisa por e baixo. Claro que ela vai aparecer aqui nessa, nesses buracos aqui maravilhosos. E tu viu que ele tem ele é todo com mini espaldez, tem... ó. Ai, que lindo. Passive with the things you say. Passing up on my own ways, I can't blame you now. Gente, tem mil maneiras de usar, ou até com cachemir, com uma gola alta por baixo também. Ele fica isso super mesmo. Bacana. Essa peça aqui foi uma que eu me apaixonei. Não, que olha que é. Ver. Os casacos da Farro tem um corte, gente, muito diferente. Ele é um trend, não é? É um trend. Super estiloso. Os trends também estão super em alta pra esse inverno. Bem cortadinho. E agora nós vamos falar do preto e branco. Preto e branco que é a Marcele, a personificação da tendência. Sempre é, né? Preto e branco é preto e branco. E ele nunca teve tão em alta, não é? Fiquem de olho, porque o preto e branco, essa dupla aqui, nunca saiu de moda e ela está mais em alta do que nunca. E fica muito bacana a gente usar o preto e branco, misturar com cores mais fortes, tipo o vermelho, o verde, o amarelo. Dá um estilo, assim, muito legal. E aqui, ó, eu separei algumas peças em preto e branco para mostrar para vocês, porque vale preto e branco na estampa, vale preto e branco no listrado, ó, preto e branco na mosca, agora no inverno 2018. E esse casaquinho aqui tá bárbaro, com essa simetria, preto e branco dá para investir sempre, não é? É isso mesmo, cara. Bom, esse aqui eu fiz questão de mostrar, porque esse é um que eu tenho, e quando a gente é apaixonada por um corte, a gente tem que mostrar.
E eu quero mostrar pra vocês esse blazer aqui, que tem o corte. Porque ele veste maravilhosamente bem. E a Marcele me disse que ele pode vir em todas as cores. Todas tu pode escolher várias cores. Preto, verde, rosa, qualquer cor. O mais básico ou mais, a cor mais... Deixa eu dizer dessa blusa aqui. Linda também. Olha aqui, ó. No bordô e no off-white. Ela é ombro a ombro, né? Bem soltona, com a moda você. Bem grandalhona, assim, como pede a moda. Daí aquela mais justinha. Essa aqui é o mesmo modelo da Damacelle. Essa é o mesmo modelo que a minha. Isso aqui é mais pra mostrar pra vocês a proposta daqui no prato, que tem aquela roupa pra gente andar arrumadinha todo dia, né? E esse vestidinho, um grande coringa pra agora, né? Que cor linda também, né? Linda, linda mesmo. É isso aí, gente. Aqui no Trato, além disso, vende os produtos de beleza, de cabelos, muitas coisas bacanas. Mas tem Guess, tem Miele, que mais? Farro. Tem marcas muito bacanas. É uma loja muito legal que fica aqui na Dom Pedro II, 1534, é isso? Aprendi, Sala 3. Hein? Sala 3. Por enquanto, a loja ainda não tem identificação na frente, porque ela trabalhou um ano inteiro com uma loja fechada. Mas você chega aqui, buzina, entra, fica a grade fechada, entra com toda a segurança no estacionamento, encontra uma loja cheia de novidades, né, Marcele? Ainda tem algumas peças de liquidação que vale a pena experimentar. Mas antes da gente finalizar, eu quero mostrar minha comprinha de hoje, que é esse vestido bárbaro, que eu amei. Vocês vão me ver com ele no programa, ó, na semana que vem. Lindo de morrer, né? Estampa, né? Show, adorei.